A importância do projeto de interiores hoje é sobretudo a caracterização de um campo disciplinar próprio. Frente à realidade contemporânea, é importante entender que essa disciplina emergente vem a contribuir no entendimento dos modos de habitar da cidade hoje. E é nesse registro que o curso pretende operar. Oferece algumas ferramentas projetuais ou conceituais, né, que visam de maneira muito clara e objetiva melhor instrumentalizar, tá, os estudantes e, ao mesmo tempo, tentar ampliar um pouco o pensamento mais crítico sobre a disciplina. E eu acho que, sobretudo, ele se constitui num momento que configura uma grande oportunidade, porque são poucos os cursos de pós-graduação na área de interiores. Ele pressupõe uma duração mais longa, o que nos traz tranquilidade quanto a um trabalho melhor em termos de preparação desse aluno no que a gente está se propondo, que é a ampliação do conhecimento nessa área específica, uma área muito potente, contemporânea e, sobretudo, desafiadora. O curso é distribuído em 3 semestres. Lembrando sempre que a ênfase, né, o objetivo fundamental do curso, é trabalhar com a prática projetual, sempre associada com o pensamento conceitual e gráfico. E também na capacitação técnica dos alunos, no sentido de aquisição de conhecimentos específicos ligados à gráfica digital, a detalhamento e construção, ao branding, ou seja, ao posicionamento desse aluno frente ao mercado.